Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos estar falando de um assunto onde as pessoas elas têm uma imensa dúvida como funciona uma campanha que acontece dentro da Igreja Universal do Reino de Deus. Eu vou tratá-la como igreja simplesmente porque tem uma placa escrita lá fora, porém ela é uma empresa, ok? Então, para aqueles que não me conhecem, sou Diego Ribeiro. Muitas pessoas me conhecem pelos trabalhos que faço denunciando as religiões que enganam as pessoas, ok? Então, para mim aqui não interessa se é budismo, islamismo, espiritismo, catolicismo, igrejas evangélicas, não interessa. Tem engano, tem mentira, está fora dos princípios de Cristo, nós estamos denunciando, nem que para isso custe a nossa própria vida. Então, nós vamos estar aqui falando sobre a Fogueira Santa de Israel. Como funciona, Diego, a Fogueira Santa de Israel? Como funciona? Primeiramente, a Fogueira Santa, dentro da Igreja Universal do Reino de Deus, ela acontece 2 vezes ao ano, tá? Agora que está sendo 3, por causa do templo maçônico de Salomão que eles estão construindo. Mas o hábito, o ritual da Fogueira Santa antibíblico, tem que deixar esse parênteses, acontece agora 3 vezes ao ano. Como é que acontece, Diego? A Fogueira Santa, ela funciona, ou ela serve, né, para as lideranças da Igreja Universal ou para o Edir Macedo. Ela serve como fonte de arrecadação para formar uma base na estrutura da Rede Record. Porque a Fogueira Santa de Israel, ela consegue arrecadar por cada Igreja Universal do Reino de Deus, pela mais pequena que seja, acima de 50 mil reais. A mais pequena que eu estou falando, a mais pequena, costuma arrecadar uma igreja que dá aí para 50 pessoas. A Igreja Universal costuma arrecadar na Fogueira Santa 50 mil reais. Só na Fogueira Santa, só em um dia. Por quê? Na Fogueira Santa você tem que dar todo o seu salário. Por exemplo, você ralou o mês inteirinho. Aí você pegou lá o seu salário, você tem que pegar ele todinho, tirar do seu contra-cheque e colocar dentro do envelope da Universal. Isso eles chamam de sacrifício, ok? Então você ralou que nem um condenado, que nem um cachorro durante o mês inteiro. Você tem que pegar o seu salário, deixar de pagar o seu aluguel, deixar de comprar a sua comida, comprar roupa, deixar de sustentar a sua família para colocar no altar. Colocou no altar, eles alegam que Deus fica na obrigação de te abençoar. Quando você pega todo o seu salário, quando você deixa de pagar o seu aluguel, quando você deixa de pagar suas contas e coloca no altar da Igreja Universal do Reino de Deus, na Fogueira Santa, que eles chamam de Fogueira do Sacrifício, isso significa que você está exercitando a sua fé no Deus deles, que não é no Deus da Bíblia não, que o Deus da Bíblia não manda fazer isso, no Deus pagão deles lá, no Deus Mormon deles. Então, as pessoas só têm fé na visão deles quando dão tudo, ok? Quando dão tudo. Se você der todo o seu salário, der todo o seu sustento, deixar de pagar contas, vender todos os seus equipamentos, vender a sua casa, vender a sua empresa, enfim, de repente eles mandam até você vender seu filho, para colocar dentro da Fogueira Santa, o seu dinheiro dentro da Fogueira Santa. Por que esse desespero deles, Diego, de querer fazer com que as pessoas vendam tudo? Como é que funciona essa pressão? O que eles fazem? Eles pegam personagens bíblicos, por exemplo, Abraão, Gideão, Jacó, o próprio Senhor Jesus, Elias. Eles pegam todos esses personagens da Bíblia em que Deus tratou pessoalmente com eles para destruir os inimigos, para vencer algum problema, para provar a fé deles para com o próprio Deus,
esses pilantras da Universal, eles distorcem o contexto, dizendo, tá vendo? Ó, Abraão sacrificou Isaac. E Deus só atendeu a Abraão porque ele sacrificou Isaac, então você tem que sacrificar o seu salário. Tá vendo? Gideão se revoltou contra a situação dele. Gideão deixou o segundo boi guardado, você tem que dar o seu segundo boi. Qual o seu segundo boi? É o teu salário? É o teu 13º todo? É você ficar o ano novo e o Natal comendo pão com mortandela? Então você tem que fazer. Esse é o seu segundo boi. É você dar o seu 13º. É você dar o seu salário. Porque aí você estará se sacrificando e Deus estará sendo obrigado a te abençoar. Imagine só. Dizendo que se você sacrificar o seu dinheiro, você colocará Deus contra a parede. Olha só que mercenarismo. Você vai colocar Deus contra a parede se você sacrificar o seu dinheiro na fogueira santa. Você vai encurralar Deus. É como se Deus fosse esse monitor aqui e ele tivesse encurralado. Eu só vou deixar ele ser solto se ele me abençoar. Isso é o quê? Mercenarismo. A Igreja Universal é sustentada, comandada por bispos, por milicianos disfarçados de bispos. Isso são milicianos disfarçados de bispos. Então você vê como esses pilantras enganam as pessoas. Eles pegam pessoas que tiveram atitude de fé lá no passado, e distorcem o contexto para poder arrancar o dinheiro das pessoas. Pois o que a igreja tem que cumprir são os mandamentos que Jesus Cristo deixou. A nova aliança não é na antiga aliança. Eu não tenho que viver na antiga aliança, senão eu tenho que voltar a matar animais para os meus pecados ser redimidos. Você tem que guardar o sábado. Você tem que apedrejar quem adultera. Você tem que fazer uma série de conceitos da lei na qual Jesus Cristo aboliu. Só que esses pilantras, eles distorcem a palavra de Deus para poder arrancar o seu dinheiro. Aí as pessoas já chegam dentro da Igreja Universal com empresas, já chega dentro da Igreja Universal com alguma piora nos seus orçamentos, na sua empresa, chega desempregado. Aí a pessoa sai para poder procurar emprego, foi lá na Fogueira Santa que conseguir. Os pastores mandam a pessoa dar testemunho, dizendo que depois que fez a Fogueira Santa conseguiu um emprego. Olha só que pilantragem. Quer dizer, eu chego dentro da Igreja Universal desempregado. Aí tá, aí eu pego um envelope. Aí eu vou na rua procurar um emprego, eu acho um emprego, foi por causa da Fogueira Santa que eu consegui um emprego. Não foi por causa do meu esforço, não foi porque eu fui à luta para conseguir um emprego, não. Eu estou dentro da Igreja Universal. Aí, pelos meus conhecimentos, pela minha força de vontade, eu vou abrir uma empresa. Aí eu vou lá na Igreja Universal dar testemunho que foi por causa da Fogueira Santa. Induzido pelas lideranças. Olha, dá seu testemunho, porque se você não dá seu testemunho, o diabo vai acabar com o que Deus te deu. Ameaças psicológicas para que as pessoas dê testemunho. Para quê? Para que esses testemunhos sirvam como marketing, para poder mexer na emoção dos telespectadores que estão assistindo através do canal de televisão e também possam ir cair na mesma arapuca que essa pessoa que está dando testemunho caiu. É todo um esquema. Isso é um esquema satânico e um esquema miliciano. Ok? Tá te doendo, Bispo Macedo? Pastores da Universal, que doa. Então, é isso que acontece. Aí eles dizem assim, não, mas a gente pede dízimos e oferta à Fogueira Santa para poder sustentar o programa de televisão, o programa de rádio. É mesmo? A Rede Record, para quem não sabe, o dono é o Bispo Macedo, que também é dono da Igreja Universal, que também é uma empresa. São duas empresas, né? Vamos assim dizer. Vamos assim dizer, não. É empresa. Então, não, mas lá a gente prega a palavra, lá a gente prega o Evangelho na Rede Record. É mesmo, Edir Macedo? Será que prega mesmo? Vamos colocar uma cena aqui de um programa que você passa na sua TV, que é sustentada com dízimos e ofertas. Vamos assistir na Record agora?
o que o seu dízimo e a sua oferta e a fogueira santa que você dá na Universal está sustentando? Vamos dar uma olhada. Eu separei aqui umas cenas de A Fazenda. A Fazenda. Aquele programa, né? Que o Bispo Macedo fala que evangeliza as pessoas, evangeliza os ímpios. Evangeliza mesmo? Vamos ver agora como é que o Bispo Macedo, através do seu dízimo e da sua oferta, evangeliza as pessoas aí do mundo. Vamos assistir? Vou assistir junto com você aqui. Esse programa é A Fazenda, que passa na Record. É na fazenda que o galo canta, é na fazenda que eu sou feliz. A evangelização da Record, pessoal. Que o bicho pega, vou grudar na tela, quebro pra assistir. É na fazenda que o galo canta, é na fazenda que eu sou feliz. É na fazenda que o bicho pega, vou grudar na tela, quebro as... Só um minuto. Essa é a evangelização. Olha para onde o teu dízimo e a tua oferta está indo, ó. Para promover prostituição, adultério. Você vai ver uma cena aqui de adultério na Record. Entendeu? Promovida pela Rede Record. Empresa na qual Edir Macedo, que é bispo, grande homem de Deus, produzindo prostituição na Rede Record, sustentada com a Fogueira Santa. Ah, e ainda mais, o ganhador da A Fazenda, esse reality show que a Record ela promove, ganha mais de R$1 milhão. Esse prêmio, esse dinheiro ele é vindo da Fogueira Santa de Israel. Porque se você perceber, a Fogueira Santa acontece e a Fazenda acontece ela logo depois. Por quê? Porque para dar tempo da Igreja Universal arrecadar o dinheiro do prêmio para poder ir lá para a Record, para poder dar o prêmio para a pessoa. Vamos continuar vendo a evangelização. Aí, ó. Evangelizando. Evangelização é Bispo Edir Macedo. Na fazenda tem vestidos pulando pra todo lado, sempre tem lindas mulheres do salário delicado. Quando o sol já tá nascendo, levanto pra trabalhar. Tô chegando no curral, vou cantar os animais e desses de E aí? É na fazenda. Tá bom já, né? Tá bom já. Pô, Edir Macedo. Ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura, ensinando o que eu tenho dito. Jesus Cristo disse isso, Edir Macedo. Olha aí, ó. O que tu ensina? E aí? É isso aí que Jesus mandou, Edir Macedo? Um canal de televisão que você poderia pregar a palavra de Deus? Mas não, você prefere colocar os seus programas vagabundos na madrugada, aonde a audiência fica traçando no Ibope, porque você sabe que ninguém gosta de ouvir vocês, ninguém dá ouvido a vocês no canal de televisão. Vocês pegam membros de várias igrejas e socam dentro da catedral para dar uma impressão na mídia de que a igreja está com muito povo, né? Só que você não perde seu tempo pregando a palavra de Deus. Para quê? Pregar a palavra de Deus para quê? Não dá dinheiro. Dar dinheiro é isso, ó. Isso aqui dá dinheiro. Dar dinheiro é roubar o povo, distorcendo a palavra de Deus. Isso dá dinheiro, né? Então, para você ver como é que é o esquema deles, né? Como é que é o esquema